meus companheiros, aqui para mais um vídeo. O tópico do vídeo é o passeio que eu agendei com o pessoal do grupo do Turtle Moto, mas que não foi possível realizar. Não foi possível realizar, como toda a gente sabe, pá, o estado do tempo não estava em modos de, por menos para mim. O outro assunto é o passeio que eu agendei para o passado dia 25, sábado, que apesar de eu de véspera consultar mais que uma vez a meteorologia, opá, que dava uma previsão muito remota de chuva e uma percentagem ainda mais pequena, 30%, para mim, em previsão, é quase nula. E depois tinha uma capacidade de precipitação também muito baixa, que andava ali na casa dos 0,2, 0,3 milímetros de precipitação por, acho que aquilo é por metro quadrado, opá, não faço ideia. Ou seja, para mim era uma probabilidade quase nula de chover. Mas contudo, já por causa disso, levantei-me no sábado cedo, por volta das 7:15, 7:30, à volta disso, já para ver como estaria o tempo. Para, na eventualidade de não estar em feição, para tentar agilizar as coisas de modo a tentar avisar toda a gente que o evento ia ser cancelado, como é óbvio, não é? Opa, claro que num grupo de muita gente, ou de alguma gente, opa, existem sempre aquelas pessoas que não se importam de andar à chuva, de andar à neve, de andar em que modos for, ok? Eu entendo isso perfeitamente. Mas eu, como organizador do evento, não posso estar a pensar em A, B ou C. Tenho que estar a pensar no grupo e no grande, e no bolo total do grupo, ok? Com chuva, andar em grupo não é seguro. Ponto número 1, ok? E para mim, o ponto mais fulcral é a segurança de todos. Eu não ia estar a avançar com um evento com estrada toda molhada, ainda por cima estava aquela morrinha, quando já não chovia há N de tempo, e que aquela morrinha, qualquer mancha de óleo, qualquer produto que tivesse na estrada, ia ser para a gente ter problemas, ok? E eu, para evitar essa situação, dentro das minhas possibilidades, tentei avisar toda a gente, anunciei o cancelamento no grupo e tudo mais. Entendo que tenha havido pessoas que tenham ficado tristes, ainda por cima, por ter avisado quase em cima da hora. Opa, mas é o que é. Muitos agilizaram a vida deles por causa de filhos e tudo mais, de modo a poder ir ao evento. Opa, entendo perfeitamente. Eu, inclusive, tive que, opa, deixei o meu filho a dormir nos meus sogros de véspera, opa, para poder, pá, no sábado, andar descansado, não é? Sair de casa às horas que bem entendesse, de modos a ir para o evento sem stress nenhum, ok? Apá, eu também passei por isso. Apá, e desculpem-me pela situação, apesar de eu, apá, entre aspas, não ter culpa nenhuma, não é? Eu sou o único culpado porque desmarquei o evento. Agora, eu não sou culpado pela meteorologia, não é? E a meteorologia é daquelas ciências quase do oculto, que a precisão daquilo é, pá, deixa muito a desejar. Pela minha experiência, deixa muito a desejar. Há dias que a previsão até bate certo, como há dias que, pá, esqueçam, não bate nada certo, como nós temos aí mais que provas dadas aqui atrasado, já vai há uns meses, quando não parava de chover, as cheias em Lisboa, que simplesmente o Instituto Português lá do Tempo, ou não sei o que é, mesmo da, não era da Segurança Pública, como é que é, pá, já não interessa, as previsões deles era de,
Opa, alerta amarelo e não sei o quê, e aquilo teve, opa, parecia quase um oceanário, não é? Por isso, oh, meus amigos, eles que são entidades públicas e mais que credenciados e responsáveis pela nossa segurança, entre aspas, não é? Cometem gafes, quanto mais eu a ver uma previsão na net, não é? Opa, e quando eu marquei o evento de 2 semanas, já tinha marcado o evento há 2 semanas atrás, inclusive tiveram temperaturas de 20 graus e sol e não sei o quê, e nas previsões mais avançadas que eu poderia ter, pá, nunca na vida daria chuva ou mau tempo. Pá, mas aconteceu, lamentavelmente aconteceu. Pronto, trago aqui esta explicação para aquelas pessoas, entre aspas, que ficaram mais frustradas pela situação ter sido cancelada. Inclusive, eu, para tentar minimizar essa situação, prontifiquei-me, eu e a minha esposa, levantámos-nos na mesma, não fomos de moto, é verdade, mas pegámos no nosso carrinho e fomos ao Cais de Gaia ter com alguns companheiros que resolveram na mesma fazer o percurso e finalizar no Cais de Gaia, no Maré Baixa. Opá, é de louvar essas pessoas, sim senhora. Eu, como não podia deixar de ser, opá, resolvi comparecer também. Era o mínimo que eu podia fazer, ok? E comprometi-me e fui, apareci, tivemos a falar, dialogámos, conheci mais alguns companheiros do grupo que não conhecia e tivemos ali durante, não sei, algum tempo a falar, a trocar experiências e tudo mais. Valeu por isso, ok? Venho-me aqui, estou a fazer este vídeo para me justificar dessa situação. Para aqueles que estariam à espera de novo evento já na semana a seguir, opá, tirem um bocadinho o cavalinho da chuva, ok? Também venho fazer o vídeo para essa situação, que muitos já estariam à espera, visto que eu desmarquei o anterior, que no fim de semana a seguir, ou até já no domingo a seguir, que fizesse logo novo evento, porque até teve sol, até teve um tempo agradável, mas não fiz no domingo a seguir, porque como eu já disse, ao domingo no Cais de Gaia é muita gente, e ao domingo de tarde, pá, acho que é tempo de estar com a família, por menos eu assim penso, e entretanto até tenho outros assuntos a fazer, neste momento ou nestes fins de semana, vou ter que andar aí nos fins de semana quase a tratar situações pendentes particulares que me vai ocupar o tempo e não vai ser possível organizar nada, e daí este vídeo também para explicar essa situação. E também, a meu ver, o tempo não está em modos de se organizar nada. Opá, mas vocês podem estar a dizer, pá, mas não vai dar chuva, este fim de semana não dá chuva, mas por exemplo para a próxima semana já vai dar a semana toda de chuva. Opá, é o que é, são as previsões que eu tenho neste momento. Então, mesmo a minha esposa, opá, e as mulheres de vez em quando dizem umas coisas sensatas, e eu resolvi acatar a ideia dela, entre aspas, e a sugestão dela, que é o seguinte, opá, esperar mais uns tempos. Neste momento o tempo também não está muito convidativo para andar no sentido que as temperaturas estão algo baixas ou muito baixas. Eu, por exemplo, ainda hoje apanhei temperatura de 3 graus, o que é bastante baixo. E, por exemplo, eu sei que com uma temperatura destas, por exemplo, a minha esposa sofre muito, apesar de ter equipamento e não sei o que é. Mas eu acho que as mulheres, na sua grande generalidade, têm mais problemas em suster ou reter a sua temperatura corporal. Opa, é o que é. Opa, a fisionomia do homem e da mulher não são iguais e têm algumas partes têm vantagens, outras terão desvantagens. É o que é. Nesse sentido, o que é que eu me estou
propor fazer, entre aspas, seguindo o conselho da minha mulher. Quando vier uma temperatura, ou quando vier um tempo com uma temperatura mais amena, ou seja, que uma temperatura mínima ronda à volta dos 12 graus e uma máxima anda ali na casa dos 18, opa, organizar algo para que as pessoas possam fazer um passeio confortáveis. Porque, por exemplo, ainda no sábado passado, apesar de a determinada altura estar a chover, estava chuva e estava muito frio. Aquilo parecia quase neve a cair. A chuva parecia neve. Inclusive, o casal, ou um dos casais que se propôs ainda mesmo ao evento e fez o evento e nos encontramos depois lá no Cais de Gaia, opá, denotava-se que as pessoas estavam mesmo com muito frio, regeladas mesmo, ou seja, a gente estávamos ali a falar e as pessoas via-se, tinham ali, estavam desconfortáveis. Epá, para evitar esse tipo de situações, porque andar de moto não tem que ser uma situação, ou seja, não será para todos andar de moto de qualquer maneira que se tira sempre prazer, ok? Para alguns andar de moto é o suficiente, mas para outros andar de moto não é sempre, não é suficiente, ok? Pá, convém andar de moto com uma temperatura agradável, sem estar a chover, etc, etc. A minha esposa é um desses casos e acredito que muitos penduras se reflitam nesta situação. Por esse motivo, opá, estou a ponderar, não para já no imediato, mas, sei lá, quando eu começar-me a perceber, a nível meteorológico, que a temperatura está a começar a ficar apelativa a viagenzinhas, ok? Com um conforto, opá, confortáveis, opa, então eu irei agendar novo evento. Enquanto eu observar que o tempo anda assim muito incerto, as temperaturas andam baixas, opa, não vou agendar para correr riscos desnecessários e para, pá, deixar as pessoas frustradas, inclusive eu fiquei frustrado, não é? Porque era uma coisa que eu ansiava, ou já queria fazer há algum tempo, e que nesta altura, que até me parecia que ia ter alguma afluência, ok? Quando eu digo alguma afluência, seria sempre à volta, sei lá, 10 motas, que para mim já era muito bom. Ter 10 motas num evento criado por mim já era top, ok? Infelizmente as coisas não se proporcionaram, o tempo não ajudou. Entendo aquelas pessoas que tenham ficado frustradas, mas opá, eu organizo o evento e eu dito as regras, ok? Entendam isso. E a segurança está em primeiro lugar, ok? Espero que entendam a minha posição, opa, e num futuro evento estejam aí atentos, espero que possam comparecer, e quiçá, mais uma vez, volto a repetir, que seja o primeiro de muitos e que o pessoal comece a ir aderindo gradualmente, ok? Espero que tenham gostado do vídeo, façam um grande like e showzinho!